Um dos assuntos do Canal Aberto desta quinta-feira será Pilates para a terceira idade. Teremos também as informações da Feira do Livro de Porto Alegre, os fatos do dia na capital e no interior, entrevistas, a previsão do tempo e uma agenda completa de arte e cultura. O Canal Aberto vai ao ar da 1 às 2 da tarde.